Bem-vinda a mais um Caixa de Música, eu sou a Glaucia, esse é o seu programa de música aqui na TV Novo Tempo. Você pode sempre nos encontrar de segunda a sábado, fique de olho nos nossos horários, caixademusica.com.br. Hoje eu tenho comigo aqui um convidado, Bruno Mastrocola, seja muito bem-vindo aqui no Caixa de Música. Obrigado, Joyce, é um prazer estar aqui. Ele me chamou de Joyce, você nem percebeu. Não tem problema, querer. Mas você sabe que é engraçado, a gente já falou isso aqui em vários programas. Similares? As pessoas, todas confundem. Se tem um nome que me chamam nessa vida é Joyce. Mesmo é sem saber que eu e a Joyce, a gente é amiga e tal. É uma sonoridade similar, é, né? É verdade, impressionante. Eu conheço as duas, mas assim, enfim, mas tá tudo certo, porque eu já cometi... Apresentador não pode errar nome, eu já errei. Desculpa, algumas nossa. Vezes. Mas, eu, na verdade, eu acho muito interessante como chama de Joyce. Porque desde um vendedor que eu nunca vi na vida... Como é seu nome? Glaucia? Ah, passa um pouco. Ele então, fala Joyce. É muito engraçado. Mas então, começamos o Caixa de Música assim. Você pode deixar o seu recado também lá na nossa página, facebook.com/caixademusica. Curta e veja como participar. Você também pode nos seguir através das nossas redes sociais, Twitter, Instagram, @caixademusica. Deixa lá o seu recado. O que você está fazendo hoje? Hoje é quarta-feira, meio da semana. Tem gente que chega na quarta-feira e já está assim, vivendo o fim de semana na quarta-feira. Você é desses, Bruno? Você sabe que quarta-feira é aquele dia que você já olha e fala assim, graças a Deus a sexta tá aí, né? O descanso tá se aproximando. Engraçado, né? A gente sempre vive esperando uma recompensa. Dizem que a distância mais longa que existe é entre a segunda e a sexta. É verdade, né? É verdade, é isso mesmo. Olha, quero apresentar os músicos que estão aqui com a gente também. O Vitor, seja super bem-vindo aqui, Vitor. Veio acompanhando o Bruno e é também professor de violão do Bruno. Isso mesmo, dou aula pro Bruno há algum tempo já. É um bom aluno, Vitor? Excelente aluno, tem uma facilidade. Não precisa mentir, não precisa mentir. Muito, tem muita facilidade pra música, ele realmente tem o dom. Que legal, que legal. Bruno, você já tá naquele patamar de tocar e cantar ao mesmo tempo? Meu sonho é chegar aí, entendeu? Eu não consigo porque eu não coordeno muito bem. Eu não coordeno muito bem ainda tocar e cantar. Mas ele falou que eu sou um excelente, mas assim, eu mais falto do que vou. Então assim, eu gostaria muito de poder comparecer um pouco mais, Mas é um músico aí que eu tenho aprendido bastante. Que legal, Vitor. Seja bem-vindo aqui no Caixa hoje. E o nosso amigo, que quase a gente não gosta dele, ele quase não vem aqui. Nunca mais eu vim aqui, né, Joyce? Sabe o que é pior? Que eu tô rindo que ele tá guardando essa piada pra ele fazer. Acho que, o Bruno é bom aluno porque paga em dia. Acho que o professor de música é fenomenal. É, precisa... Se paga e não vai... Se paga e não vai, tudo bem. Agora, se vai e não paga... eu não sei se eu vou ter a oportunidade de falar ao decorrer. Fale, Cleveson Pedro. Eu queria mandar já um beijo para minha esposa, Neide, e para o nosso filho, que está na tá barriga. Quase nascendo. 8 meses, o Pedro. E um beijo para o João aí da minha igreja. Legal. Eu adoro essas pessoas ansiosas, que o programa começa, ela já tem que mandar um beijo. É que hoje é o programa dele, não posso nem ficar me metendo. Que isso, Clevinho? Você já quis garantir isso, o programa seu, é nosso, né? Não. Já deu o recado, isso? Já não estou em dívida mais. Já tem que garantir o seu. Mas eles estão aqui juntos, especialmente o Cleverson, faz parte desse projeto que você lançou agora, Reaprenda a Amar, que é uma música sua, né, Bruno? Depois a gente vai falar desse lado do seu compositor, que eu não conhecia, já sabia que você era cantor, mas compositor não sabia. E vocês fizeram esse, produziram esse CD meio juntos, assim, o Cleverson dando aquela orientada. Eu fiz os arranjos de base e toquei os pianos. Aí, essa é a minha parte, fala. É, na verdade, assim, a gente é amigo há um tempão e eu sempre gostei muito do Clevinho. Para mim, assim, momento que eu vou te elogiar em público aqui. O Clevinho é um cara muito artista, assim. Ele é um cara que consegue muito expressar o que a gente quer levar com a música. Uhum. Então, assim, eu falei, Clevinho, vamos fazer junto isso. O Delmar Reis participou no começo também. Então, com assim, animação. Com animação. O pessoal que animava no estúdio era o Delmar ali e tal. Aí depois ele foi para os Estados Unidos. Mas foi um projeto bem legal porque a gente concebeu junto, assim. Legal, legal. Vamos falar mais desse projeto. Depois a gente vai falar como é que a pessoa faz para ter... Que é muito legal. E você agora vai cantar, vai abrir esse caixa cantando Reaprenda a Amar, que é
O título. O título do CD, vamos lá. Não pareça, quero ser um pouco que tu és. Me livra de mim, quero ser novo homem. Vem minha vida transformar. Ei, ei, ei. Como ser completo e dependente dos desejos do teu coração. As minhas escolhas são sempre iguais, é só escuridão. Eu não tenho que temer, acredito no teu querer. Eu consigo te sentir, teu amor está sempre aqui. Palavra diz que nasci pra ser filho da luz. Abandono a mentira, abraço a justiça. Eu quero te imitar. Ei, ei, ei. Como ser completo e dependente dos teus caminhos e da tua ação. As minhas escolhas são sempre iguais, é só escuridão. Ei, ei, ei. Eu não tenho que temer, eu confio tanto em você. Eu consigo te sentir, teu amor está sempre aqui. Não há limites pro perdão, nem tempo para viver em vão. Se o meu sonho é te encontrar, abro mão de mim mesmo, ó Senhor. Vivo a cada dia à espera daquela manhã. Ame a quem for, não espere pagamento ou louvor. Negócio antigo na sua vida ou assim, ninguém sabia, ou a maioria das pessoas sabia? Como é que a composição na verdade, apareceu pra você? Eu, assim, eu pelo fato de ter crescido na igreja, eu sempre tive aquela mãe que incentivou, assim, vamos tocar piano. Aí me colocou no piano muito cedo. Mas sabe quando a mãe insiste e você não quer muito ir para aquele caminho, né? Então eu estudei, tipo, 7 anos de piano, mas para ler uma partitura eu sofro um pouco. Mas eu sempre tive muito um lance de... Sabe quando você idealiza canções e melodias e depois você trabalha na letra? Uhum. Então, eu sempre compus assim. Meio estilo até... Eu sempre falo pro Rochael, meio estilo Rochael, assim. Eu toco alguns acordes no piano. Isso já criança, na adolescência? Não, isso começou mais na adolescência, assim. Uhum. Mas eu nunca levei muito a sério. Não me levei tanto a sério. Sim. Então, assim, aí começou esse projeto... Essa música especial, eu tive um parceiro de composição que se chama Gustavo Lemos, que é um cara que toca muito bem violão. E aí a gente concebeu meio que junto, eu fiz a letra, uma letra que tinha muito a ver com o que eu estava sentindo e surgiu. E surgiu, e Clevinho aprovou. Clevinho. O mestre das composições. Bonita a música, né? Bonita, bonita. Essa é a primeira que você faz ou não? Essa é a primeira. Aí, ó, já começou com chave de ouro. Mas tem duas aí. Não, na verdade a primeira foi Nada Pra Temer. As duas gravadas no CD. Muito legal isso. Vamos cantar mais? Vamos cantar a próxima música, é uma música do Jader. Música do Jader, linda, inclusive... Que está no repertório também. Esse repertório, Bruno, esse disco,
Eu vi você falando que lançou. É. Como é que... Fala, conta a história. Bom, é assim, o projeto ficou pronto e... Por causa, físico ainda não tá o disco físico não está prensado, mas eu coloquei o CD para baixar de graça na internet. Uhum. Então, quem quiser acessar o nosso Face Olha, lá, meu tem... amigo, isso não é pirataria, isso é lícito. Então não, porque você demorou pode... tanto assim que eu falei, quer saber? Eu acho que assim, se é para Deus, eu acho que tem que chegar logo essa uhum. mensagem. E aí... Vê isso no seu coração e você fez. Olha, você pode entrar lá no facebook.com/mastrocola. E também vê lá, tá lá disponível. Tá, acho que é um dos primeiros posts lá, tá fixado. Legal. Legal, Bruno. Vamos cantar então enquanto ele não vem. Vamos. Música linda do Essa Jader. Música foi uma pérola, assim. Eu queria até agradecer o Jader, que fez uma canção, assim. Eu falo, Jader, eu queria uma canção que falasse de céu, da nossa espera pelo céu, que é uma coisa que a gente ouve tanto e às vezes a gente esquece de falar um pouco da nossa espera. Então é uma música muito, muito linda. E o Clavinho interpreta muito lindo também. As palavras de Jesus ainda ecoam no universo e dentro do meu coração. Foram ditas pelo Mestre há tanto tempo, mas são tão incrivelmente atuais. Quando vejo as notícias, vejo o mundo quase a ponto de se desintegrar. Eu me lembro da promessa tão preciosa de que Cristo prometeu que vai voltar. Mas enquanto Ele não vem, sigo esperando. Enquanto Ele não vem, sigo com fé. Levanto os meus olhos para o alto. Meu coração me diz que Ele está vindo. E vivo os meus dias pensando, pode ser hoje. Talvez um dia ou dois depois de amanhã. O que importa saber é que Ele volta e vem pra recolher os que já são seus. Meu maior desejo é um dia abraçá-lo e lançar-me aos seus pés em gratidão, contemplá-lo face a face com os anjos e tocar as mãos feridas lá na cruz. Quando penso que esse dia está chegando, quando o mal já não mais existirá, eu me animo e recobro minhas forças na certeza de que o céu será meu lar. Mas enquanto Ele não vem, sigo esperando. Enquanto Ele não vem, eu sigo com fé. Levanto os meus olhos para me diz que Ele está vindo. E vivo os meus dias pensando, pode ser hoje. Talvez um dia ou dois depois de amanhã. O que importa saber é que Ele volta e vem pra recolher que já são seus. Ele vem pra recolher os que já são seus.
canção maravilhosa, né, gente? Ficou lindo, lindo, Bruno. Eu sempre me emociono muito, assim, quando eu canto essa música, porque eu tenho uma ideia. Eu acho que quando a gente canta, refletindo no que a gente canta, eu acho que você é ousado muito mais, sabe? Uhum. Então eu às vezes engasgo assim no meio, mas é emoção. É linda, lindíssima. É uma bela música para você que tá cansado, especialmente você que tá cansado e tá com saudade de um lar que você ainda não conhece, saudade de alguém que você tem certeza que tá selado para a volta de Cristo. É uma música lindíssima. Feliz, muito feliz já de fã nessa canção. Tem uma outra canção bonita que você escolheu, do nosso amigo Rochael. Inclusive eu vi ele cantando aqui com o Tonasso essa música. Eu acho que a primeira vez que ele cantou foi com o Tonasso mesmo. Primeira vez que eu os vi cantando, que eu vi cantando foi com o Tonasso, acho que foi na Nova Semente. Muito legal. Você gravou essa canção? Eu gravei, eu quando ouvi essa canção, muito eu gostei boa. Muito, eu acho ela bonitinha, assim. Mas a letra é muito bem sacada. Ela tem um jeitinho e tem bem cara do Rochael, assim, né? Ele fala algumas coisas, tira o sorriso das meninas, tira as montanhas de Minas. Ele tem algumas coisas nas músicas, joga assim, que brinca um pouco. Mas eu acho muito legal. Eu gosto muito dessa canção. Vamos lá, então. Tire os números da matemática e as palavras da minha gramática. Não há lógica, não há como não. Ande com seu carro sem as rodas, toque a viola sem as cordas. Não há lógica, não há como não. Assim eu sinto, assim que é. Se tirar meu Deus de mim, eu não existo. Sem Ele não há eu. Acima da compreensão, eu e Ele somos um. E eu repito, sem Ele não há eu. Sem Ele não há eu. Sem Ele não há eu. Diria as montanhas lá de Minas e o sorriso lindo das meninas. Não há lógica, não há como não. Ande com seu carro sem as rodas, toque a viola sem as cordas. Não há lógica, não há como não. Assim eu sinto, assim que é. Se tirar meu Deus de mim, eu não existo. Sem Ele não há eu. Acima da compreensão, eu e Ele somos um. E eu repito, sem Ele não há eu. Sem Ele não há eu. Sem Ele não há eu. Bonitinha, né? É muito bonitinha. Eu me sinto muito, no começo, mas... eu me sinto muito bem representada pelo que ela diz, assim. Eu acho que essa frase, se tirar meu Deus de mim, eu não existo, sem Ele não há eu, é muito bom, muito bom. É uma coisa que se a gente levasse todos os dias isso como verdade absoluta, seria mais fácil, eu acho, levar a vida, né? É verdade, é verdade. Mas sabendo que mesmo assim a gente erra e tal, mas a gente, tipo, a sua vida não faz sentido se você não tiver Deus, isso é muito, muito significativo. Olha, a gente vai para um rápido intervalo, daqui a pouco tem mais aqui música. A gente já volta, não sai daí. De volta com Caixa de Música, quero mandar um recado aqui pro pessoal que tá assistindo. Bruna Carini, fala Glaucio, manda um beijo bem grande para
pro pessoal de Uruburetama, no Ceará. Um beijo para vocês. Um beijo também pro Fábio. Ele fala linda letra e melodia da canção. Amo, manda um alô para Salvador. Alô, Salvador. Alô, Gabriel também que está nos assistindo. Ah, deixa eu ver aqui mais comentários. A Nayane Ellen fala, Glaucio, manda um beijo para Mostardinha, Recife. Beijo, Mostardinha, para vocês. A Patrícia fala assim... Manda beijos pra mim, Patrícia Moreira. Eu tô no trabalho, mas tô ligada no Caixa de Música. Aqui de Manaus, consultório médico. Um abraço aí pra você, pro consultório médico, que Deus te dê um bom trabalho. E também pro paciente, a Denise Custódio, pra paciente, a Denise. Um beijo pra você, Denise. Todo mundo é paciente, todo mundo tá assistindo Caixa de Música, isso é bom demais. Porque é ruim esperar, né? Então, pelo menos espera assistindo Caixa de Música, né? Olha aí que junção maravilhosa. Deus seja louvado por isso. Amém. Bruno, você falou que desde de pequeno, muito envolvido com música e tal, você já cantou no Musicanto, que é um grupo que já existe há alguns anos, né? O Musicanto tem estrada. Ele existiu um tempo, depois acho que teve um break, e agora acho que eles voltaram, inclusive. Que é de Mojimirim. Você cantou no coral Jovem de Washington. Coral Jovem de Washington. Gravaram um CD muito legal, né? Posso imaginar. Na época... Rihanna gravou também. Rihanna também, né? Na época quem fazia a regência era o Daniel Abreu. Ia falar Denis. Eu ia falar o novo Arauto do Rei agora, Denis Verciani. Mas é Daniel Abreu. Que é demais, né? Isso. Se existe uma pessoa... Gente boa, é o Daniel. Muito legal aquela época que vocês tiveram, né? Muito, a gente montou o estúdio, a gente se juntou ao coral e a gente construiu o estúdio na igreja. Então foi super legal esse tempo também. Você solou uma música, né? Solei uma Posso Imaginar. Posso Imaginar. Que foi o tema do CD, ele me deu esse presente. Essa música do Mercy Me, né? Mercy Me. I Can Only Imagine, né? Que é muito famosa, que é linda. Muito linda. É linda. Uma canção muito linda. E vocês fizeram uma versão bacana no português. Fizemos uma versão bacana e gravamos no ano de, acho que 2002 ou 2001. Agora não me foge a memória. Não me lembro, enfim. A gente é menor, a gente já está naquela fase Eu até falei agora recentemente que eu ouvi a Glaucia há um tempinho atrás, não vou falar alguns anos atrás. A Glaucia canta, pra quem não sabe, a Glaucia devia ter um caixa de música não, dela, gente, inclusive. Mas só que ninguém faz. Várias vezes. Já cantei que vai, com o Rochelle mesmo, já cantei várias vezes. Mas eu não me levo a sério desta forma. Devia. Não. Aqui tem muita gente pra sentar aqui e cantar. Ô, Bruno, e aí você. Né? Tanto tempo já cantando e tal, mas a ideia de cara, vou gravar um CD, como é que isso aconteceu no teu coração? Eu sempre fui muito aquele, uma pessoa que cantou na igreja, principalmente em apelo, assim. Eu não me acho, assim, dono de uma voz sensacional, mas eu acho que Deus me deu o dom de tocar no coração. Mas tem uma voz muito bonita, muito bonita. Deus seja louvado por isso, mas de verdade, assim, quando você olha tecnicamente, você vê gente que tem muitas habilidades. Mas eu acho que, assim, Deus te usa da forma que você pode, né? Então, eu sempre tive isso no coração. Ah, eu queria gravar um CD, mas eu nunca tive condição, né, de bancar um CD. Aí eu tive um amigo, um parceiro de Jundiaí, que falou assim, cara, tá na hora de você gravar um CD, eu vou te ajudar. E ele me ajudou, ele praticamente, assim, financiou boa parte do CD. Então, por isso que eu até nem achei tão digno assim. Eu falei assim, vou cobrar pelo CD que Deus me deu. Então, vamos disponibilizar para que outras pessoas possam ouvir, né? Que legal. Ó, vou falar mais uma vez. Está disponibilizado o CD lá no Facebook do Bruno, facebook.com/... Eu falei disponibilizado, né? Ainda bem que tem a minha diretora para me corrigir aqui. Disponível. Está disponível lá no facebook.com/mastrocola, com dois L's, tá bom? E também você pode ficar de olho no contato do Bruno, agendamastrocola@gmail.com. Lembrando que Mastrocola com dois L's. agendamastrocola@gmail.com. Instagram, @mastrocola. E fica ligado aí no Facebook, facebook.com/mastrocola. É um nome um pouco, eu diria que é um italiano, nome um pouco ingrato, né? É italiano, não, mas eu sou fã dos sobrenomes italianos, são bonitos. Ô, Bruno, agora vamos cantar. Outubro. Uma música que é do Thiago Arraes. Uma bela canção. Eu tive a chance de gravar com a Dona Araújo essa música. Ela gravou uma parte. Mas é uma bela canção também. Eu considero um presente, porque tem uma letra assim... O Thiago também, ele é muito inspirado, né? É, ele, quando verdade. Resolve fazer uma bela música, ele consegue. Mas vamos lá. Novo ano começou, e outubro já chegou,
tempo passa sem eu ver. Só queria perceber mais. Se eu pudesse voltar pra reparar a vida, cada erro, cada trilha, quanta coisa eu mudaria lá. Hoje entendo, sim, que o que eu não entendi era o melhor pra mim. E há tanto que a palavra tem para dizer. Quero ver além, se no final de uma vida vale a pena crer. Mas vou esperar, eu vou esperar. Não me canso de andar, não consigo descansar. Existe algo no amanhã, bem depois da curva. Se eu pudesse sonhar e ver de longe o dia que a esperança antecipa, será que me encontraria lá? Hoje entendo, sim, que o que eu não entendi era o melhor pra mim. Há tanto que o silêncio tem para dizer. Esperar, eu vou esperar em Deus. Era. Quero ver além, se no final de uma vida vale a pena crer. Mas vou esperar, eu vou esperar em Deus. Essa canção, bonita, especialmente que eu tava pensando aqui. Você e a gente que tem mais ou menos a mesma faixa etária, a gente, acho que, não sei com você, Bruno, mas depois dos, especialmente, vai chegando os 30 e depois dos 30 isso se acentua mais, e que assim seja com os 40, 50, você pensa assim, como eu achava que sabia, não sabia nada. Se eu soubesse o que eu sei hoje. Se eu soubesse, e a gente, eu acho que essa música fala isso da maturidade e do prazer que se tem em amadurecer. É. E Deus está nessa caminhada da maturidade, já faz total diferença. E o Thiago, essa música chama Outubro, né? Eu sou de outubro. E outubro é justamente aquele tempo, assim, que você olha para trás no ano e você vê que passou muito mais do que tem para acontecer ainda, né? É verdade. Mas quando você se depara com a idade, eu acho que a gente aprende a baixar a guarda um pouco. Tipo, fica quietinho, baixa a bola um pouquinho, que vai chegar o momento e a hora de você fazer. Então, às vezes, quando a gente se dá conta, a gente vê que hoje eu entendo que Deus tinha coisas muito melhores preparadas, né? Isso é bonito, isso é bonito. Espero que isso aconteça na sua vida e continue acontecendo, porque eu acho que a gente envelhecer e isso não acontecer é como se a gente
não tivesse essa experiência, tem que ter uma coisa boa de ficar velho, né? Que seja essa experiência. É, mas eu acho que quando a gente é mais novo, você tem o ímpeto, né? De responder tudo na hora, o ímpeto de pensar rápido. E à medida que o tempo vai passando... E eu sei que tem muito adolescente que nos assiste, muitas crianças também, e que ouvem essa frase que todos aqui devem ter ouvido, que é o pai e a mãe algum dia disse assim, um dia você vai saber, um dia você vai entender, um dia você vai ser pai e mãe, ou um dia você vai saber por que eu tô fazendo. E você pensa assim... Ah, claro que não. E aí vai chegar esse dia sim, viu? Pode ter certeza. Você sabe que eu tenho uma avó que eu amo de paixão, queria mandar um beijo, inclusive, dona Adelaide. Vovó Adelaide, um beijo grande pra ela, que Deus abençoe. Eu lembro muito da senhora, lembro sim. Olha aí. E ela fala, desde que eu sou menina, ela fala assim, saber esperar é uma virtude. Aí eu falo assim, hoje eu entendo um pouco melhor. Não como ela, mas eu entendo um pouco melhor sobre isso. É verdade, é verdade. Ela tá certa. Vamos cantar. Uma música que é uma versão da música do Bob Farrell, Por Que Viver Sem Cristo. Essa é uma canção muito reflexiva, assim. É uma música muito de apelo, a gente diz. Mas que fala justamente que não existe razão para a gente insistir numa vida sem Deus, né? E eu acho que essa é uma coisa que o cristão tem que ter para si. Mas vamos lá. Nós queremos muito nos livrar de toda dor. Procuramos os prazeres, tudo pra esquecer. Só Jesus pode ajudar-nos a ter perfeita paz, pois longe dele tudo falha, os castelos vão quebrar e as ilusões do coração, o vento vai levar. As riquezas deste mundo, com o tempo passarão. Só Jesus é a certeza que traz a salvação. Ele guarda do perigo, do engano e tentação, pois longe dele tudo falha, os castelos vão quebrar e as ilusões. Sem Cristo, por que fugir mais uma vez? Dele é o poder que nos sustenta, nossa esperança.
cansa de vencer. Me diga, por que viver? Por que viver? Por que viver? Por que viver? Canção bonita. Olha, tem abraços para você, Bruno, da sua família. Maria Heloísa, que é sua sobrinha, Paula Souza, sua cunhada, disse assim, tá todo mundo assistindo aqui em Cacoal, em Rondônia. Rondônia, Rondônia. Inclusive, aproveitando, um beijo para minha digníssima esposa, que nos assiste ali. A irmã dela, minha cunhada, a Paula, e minha sobrinha Maria Heloísa. O pessoal de Rondônia, um abraço para eles. Que legal. Olha, um beijo também para Lu Pereira, que tá ligadinha no Caixa de Música. Lá da Paraíba nos assiste. Da Leti Janiele fala assim: um beijo aqui pra gente de Carpina, Jardim Neópolis. Obrigada pelo teu carinho aqui no que você disse, da Leti Janiele. Bruna Carini fala um beijo grande aqui pra gente no Ceará. Glaucio, um beijo. Um beijo também para Cibele Gomes. Esse nome aqui vai ser um desafio falar. Tarauacá, no Acre. Tarauacá. Um abraço. Esse aqui eu acho que eu nunca tinha dito. E falando, né, a gente está mandando beijos para o Brasil todo. Eu quero te convidar, você que é da capital de Goiás, Goiânia. A gente vai estar aí, eu vou estar aí, alguns colegas também com a Caravana Novo Tempo. Fica de olho quem vai estar aí, horário da programação, para você não perder. A Rede Novo Tempo não para de crescer. Já estamos presentes em 13 países e mais de 800 cidades somente no Brasil. São mais de 240 milhões de pessoas alcançadas através da TV, rádio e internet. Mas não queremos parar por aí. Ainda existem muitos que precisam ouvir uma mensagem de amor, carinho e esperança. Nós queremos fazer parte do seu dia a dia por meio dos nossos apresentadores e cantores. E também queremos que você faça parte da nossa família. Por isso, vamos aí na sua cidade. Caravana Novo Tempo. Não perca! Viu? Não perca, viu? Prepare a pamonha, viu, Goiânia? Que estamos chegando aí e vai ser uma alegria encontrar com os nossos irmãos aí de Goiânia. A gente vai para um rápido intervalo, daqui a pouco a gente volta com mais música. Não saia daí que é o último bloco. De volta com Caixa de Música, olha, um beijinho, um abraço também para Ana Carolina, fala assim, sou fã do Caixa, por favor, manda um beijo pro Clube Reino Mineral, Campo Formoso, Bahia, nome diferente, viu? Um abraço. A Japinha Silva também, um abraço para você, Japinha Silva, que é o nome dela. De Buriti dos Lopes também, que Deus te abençoe, um abraço grande para você. Você que gostaria você pode fazer esse download gratuito das músicas do Bruno, entrando lá no Facebook dele, facebook.com/mastrocola, tá aí na sua tela, tá bom? E eu quero também divulgar o telefone de contato do Bruno, 0-19-3569-6225, 3569-6225-DDD19, tá bom? Você pode segui-lo também no Instagram, @mastrocola. Bruno, você tem saído pra se apresentar? Como é que você tem... dividir sua vida. Você tem um outro tipo, qual que é a tua profissão? Eu sou publicitário, a gente tem uma agência, eu e minha esposa, a gente tem uma agência, assim, o nosso dia a dia é bem corrido, mas focado em outras coisas. O nosso ministério é de fim de semana, mas graças a Deus a gente tem saído bastante, a gente foi recentemente em Alphaville, algumas comunidades também, batista, metodista, a gente tem, toda vez que a gente é convidado, a gente fica muito feliz. Vamos, com prazer. Então tá, ó, passou e-mail agendamastrocola@gmail.com. Antes de eu ler mais alguns recados, quero te lembrar da revista Princípios, nosso guia de estudos. Você pode pedir a sua revista, a gente manda de presente, não tem nem custo de envio. É só entrar no nosso site, caixademusica.com.br. E você pode pedir a sua também escrevendo pra gente. Escreva pra Caixa de Música,
Novo Tempo, Caixa Postal 7, CEP 12327 970, Jacareí, São Paulo. Coloca lá no envelope Revista Princípios. Deixa eu ler aqui mais alguns recadinhos do nosso Facebook. Você que ainda não curtiu a nossa página, facebook.com/caixa de música. Denival Fajardo, um abraço para você que nos assiste de Sorocaba. Daniela Gonzaga de Melo, também um abraço para você. Jamile Oliveira, Renilce Almeida, Renata Caçanhas Rigoli. Ela fala assim, tenho orgulho santo do Bruno, vê-lo seguindo essa linda carreira de músico, louvando o nome do Senhor, é de deixar o coração cheio de alegria. Ah, ela conheceu você? Lá em Maryland, lá em Estados Washington, Unidos? A Renatinha, eu conheci ela, olha, tá até vergonha de falar isso, mas eu conheci ela criança, assim, ela era de Washington. Ela fala assim, quando ele solava a música Posso Imaginar, eu me emocionava toda vez que cantávamos essa canção, pois podia sentir as emoções sinceras que ele expressava ao cantar essa linda música. Casou agora, inclusive, parabéns, Renatinha. Ela tá aqui com a foto de noiva. Ela fala assim, ele cantava de dentro do coração e hoje ainda posso ver esse mesmo jeito espiritual de louvar ao nosso Deus. Amém. Um abraço grande, ela deixa aqui depois todo um recado carinhoso para você, Bruno. Suzana também, um beijo para você. Nos assiste, eu acho que é da Angola, porque ela fala estou a gostar, então deve ser da Angola. A Jorge Nagfla, acho que é esse o nome também, nos assiste da Angola. Tiago e Kézia Almeida também que nos assistem, de Novo Hamburgo, de Canudos, Rio Grande do Sul. Ai, que frio. Um abraço grande para vocês. Carla Moté também, de Goitacazes, Estado do Rio. Gente, obrigada por todos os recados carinhosos que eu recebo aqui, quase que diariamente no Caixa de Música. Bruno, tem uma música que você vai cantar agora, que é outra composição sua, Nada para Temer, quando que você fez essa canção? Essa canção foi a primeira, assim, que eu fiz para esse projeto. Também foi em parceria com o Gustavo. Uma música bem louvor, assim. Uhum. Às vezes eu gosto daquelas canções que te põem um pouco para cima, sabe? Uhum. Então ela tem um pouco essa importante proposta. Também. É de nada para temer. E quando a gente está com Deus, a gente não precisa ter medo, né? Vamos Você lá, sabe. Então. Vamos lá. Amém. Nada pra temer, nada pra chorar, nada pra sofrer, pra desconfiar. Tudo Ele dá, tudo Ele vê, tudo Ele tem pra me oferecer. Eu vou me alegrar e celebrar o Teu amor. Eu não vou me calar, vou testemunhar de um Deus que me salvou. Tudo Ele dá, tudo Ele vê, tudo Ele tem pra me oferecer. Sonho te encontrar, eu sonho dividir, sonho acordar e ver o céu se abrir. Eu vou me alegrar e celebrar o Teu amor. Ali pra sempre ficar, contigo morar, no lar que preparou. Tua promessa me motiva a andar na Tua luz. Tua palavra me afasta do caminho que seduz. Dirige a minha caminhada em meio a essa escuridão. Só pela graça é que vou te encontrar. Eu vou me alegrar e celebrar o Teu amor. Ali pra sempre ficar, contigo morar, no lar que preparou. Eu vou me alegrar e celebrar o Teu amor. Ali pra sempre morar, contigo ficar, no lar que preparou, no lar que preparou, no lar que preparou. Amém. Amém. Ô Bruno, esse é um projeto que você fez, que está aí para ser compartilhado com as pessoas. Você acha que é uma coisa assim, uma experiência que você quer
quis ter e está tendo? Ou você acha que pode ser que continue nesse ministério, assim, musical, diferente? Porque, assim, o Ministério da Música existe, independente de você gravar um CD ou não, sim, certo? Né? A gente com certeza, pode louvar. Com certeza. A Deus, você já louvava a Deus, independente na de igreja. Você ter um CD gravado ou não. Sim. Mas você tem vontade de seguir esses planos? Eu tenho muita vontade, assim. É uma coisa que eu acho que, quando eu não exerço muito, Deus me cobra, assim. Mas cobra no bom sentido. Eu acho que, às vezes, as próprias pessoas falam assim, poxa vida, você tem um dom, um talento que Deus te deu, por que você não usa mais? Então, a gente pensa assim já, esse foi o primeiro projeto, eu e o Clevinho, a gente já conversa sobre algumas ideias aí, talvez um pouquinho mais para frente um projeto novo, um pouco mais voltado para melodias mais tranquilas, uhum, e talvez uma releitura de algumas coisas. Então, assim, eu tenho vontade. Você curtiu essa experiência de produzir assim um disco? Como é que foi musicalmente para você? Você sentiu... Aprendeu bastante. Esse CD expressa muito o tipo de música que eu gosto, assim. A gente tem muitas influências musicais, uhum, né? Eu cresci numa casa, graças a Deus, que meus pais sempre gostavam muito de música. Uhum. Então, por exemplo, eu lembro que meu pai ouvia muita música da igreja, mas também ouvia, por exemplo, Whitney Houston. Então, uhum, eu cresci ouvindo aquilo. Que é aquela coisa da voz gospel mesmo. Exatamente, assim, né? Aquela coisa que remete um pouco ao som de igreja. Então, é uma coisa que eu aprendi demais. Eu aprendi muito com o Clevinho, aprendi muito com o Edson, aprendi muito com o Felipe Valente, que fez a produção de voz também. Pessoal que fez vocal, que foi o Dodô, a Marcele, uhum, a Suzane e o Phil também. Então, assim, foi muito bacana. Como é que é uma experiência de alguém produzindo a sua voz? Porque isso, para quem está em casa, às vezes é difícil imaginar, porque a pessoa acha que é só abrir a boca e cantar. Como é que é essa... No caso do Phil, ele tem uma técnica muito apurada, ele já faz isso há muito tempo. Então, ele tem, às vezes, a forma de respirar correta, os intervalos. Às vezes, ele faz um... Por exemplo, não, você fez uma subida para cima aqui, mas por que você não tenta fazer isso aqui? Então, ele sugere coisas. Então, eu acho que ele traz também o tom de criatividade para a música. Eu acho que um cara que nem vai o Phil, que é artista... Assim, te dá até, muda essa nota, sim, aqui. Ou senão, aqui você não aguenta, cara, é demais para você. Ou vai, uma coisa mais técnica também. Vai até aqui. Legal. E assim, ó, eu acho que não existe ninguém que pode ser descartado desse projeto. Desde o Eduardo de Jundiaí, que apoiou o projeto, até todo esse pessoal que participou, assim. Fiquei legal, muito feliz. Bruno, que legal. E você... Eu não sei se o Clevinho ficou feliz, né? Você ficou feliz, Clevinho? Fiquei feliz. Tu ia perguntar alguma coisa? Hã? Tu ia perguntar alguma coisa? Não, ia falar. Não, eu fiquei feliz. Eu adoro fazer... Uma música que ela não tem nada, sabe? E inventar, criar roupa para ela. Botar, entendi, uma touca, botar uma luva. Boa. Isso é bem legal, sabia? Para quem não tem a cabeça muito de músico, às vezes imaginar que a música é isso, assim. Assim como tem uma roupa que você acha mais bonita, uma cor que, se fosse de uma cor diferente, mudaria. Funciona essa mesma ideia para a cara, a da música, né? É como se fosse um estilista musical. Isso, é verdade. Um estilista musical é um bom termo, porque às vezes eu falava assim, Clevinho, ó, o que você acha disso aqui? Vamos fazer alguma coisa igual? Não tinha nada a ver com a canção, mas ele falava assim, legal, acho que pode dá para fazer. O compositor tá pedindo, a gente tem que... Não, tô brincando. Mas eu gostei muito, e sempre que tem arranjo, que é o mais gosto de fazer, aí eu gosto. Aí mas eu gostei, feliz. Foi bem legal. Trabalhar. O Bruno é aquele cliente que não faz assim, eu quero assim e pronto. Ele vê o que é que é possível em cima disso aqui. Aí eu vou falando e nananã. Vocês vão naquela parceria de conversa. Tá. Com o Delmar também. Tu conhece o Delmar? Ele já fez um caixa de música? O Delmar já fez. Você não fez junto com ele? Fiz sozinho. Não, mas ele veio aqui, sim. Ele veio. Acho que foi a Cíntia que veio cantar junto com ele. As músicas dele foi... Eu acho que eu assisti esse caixa. Foi a Cíntia mesmo que cantou algumas canções dele. Foi. Ô, Bruno, escolher um repertório foi prazeroso pra você? Essa é a parte mais difícil, assim, porque você seleciona, tipo, 30. Uhum. Só que no CD só cabem 10 canções, 11, talvez, se for por playback. Ah, inclusive, eu queria dar uma informação. Os playbacks, muita gente pergunta. Nas programações que eu faço, eu levo pra comercializá-los, entendeu? Uhum. Mas, até esqueci que você tinha perguntado. A escolha do repertório, justamente. Então, assim, a gente vai fazendo baseado muito também no que sua voz se sente mais confortável, sim, né? Porque não adianta nada eu querer cantar uma música... A tua região melhor de cantar. Exatamente. Legal, Bruno. Bruno, que legal que vocês vieram aqui no programa. Vitor, muito obrigada também pela sua presença. Que Deus te abençoe na sua vida.
Ah, Cleverson Pedro também, que seu Pedrinho venha com muita saúde, já tô falando Pedrinho, né? Que o Pedro venha com muita saúde, que venha feliz da vida para dar trabalho para esse pai aí. É, vai ficar bobão você, eu quero ver os vídeos que ele vai fazer. Não, ele já tá já, ele já tá, né? Ele, ontem tava falando lá com a gente. Mas o que? O quarto já está montado. Ah, que bom. E eu vou abrir uma empresa de papel de parede, porque é caríssimo botar papel de parede. Aí o pessoal quiser papel de parede aí... Você pode ou, querer uma, ou pedir um arranjo ou um papel de parede pro Clevinho, não tem problema. Descobriu o quê? Eu queria mandar um abraço, posso? Por favor, alguns, né? É, eu queria mandar um abraço pro pessoal da minha igreja, Jardim Novo 2, um pessoal muito para cima, é uma igreja que a gente sempre tá sábado junto. Para minha família, enfim, para minhas tias, para o meu pai em especial. Meu pai também é um super parceiro e é o fã de carteirinha número um, assim, entendeu? Então, um beijo para ele, um beijo para minhas tias, a Maria José também, a Patrícia, a Sônia e a minha tia Noemi. E para minha avó em especial, Adelaide. Ah, obrigada pela tua presença, Bruno. Que Deus, eu agradeço demais. Que Deus te guie, te ilumine, te carregue nessa vida e que no final desse caminho todos nós nos encontremos um dia. Amém. Lá. No céu, que é a nossa esperança aqui, que a gente acredita. Faltou um beijo pro meu filho também. Isso, seu filhinho, né? Luca, que já tá com quantos anos? Tá com 5. Ele não tá assistindo, vai fazer 5. Ele não tá assistindo, provavelmente tá na escola. Mas eu queria mandar um beijo e que se ele assistir isso daqui a alguns anos, que ele possa ver que o papai mandou um beijo para ele. Ah, bonitinho. Bruno, vamos cantar então uma música do Cândido Gomes para terminar esse caixa. Eu vou falar mais uma vez, agendamastrocola@gmail.com e também facebook.com/mastrocola. Que Deus te abençoe, Bruno. A gente encerra com uma música do Cândido Gomes, que se chama Atalhos. Atalhos, ilusão e desacerto, solidão. Foi tudo que encontrei ao me perder. Lembranças de meu pai, a porta aberta ao velho cais, me fez pensar no que perdi pra me encontrar. Tantos passos pra nenhum lugar, tantos erros meus, vergonha do que fiz. Do meu destino infeliz, dos dias que vivi pensando em mim. Teu nome eu desonrei, já nem mereço o que herdei. Um filho mau eu desprezei. Mas eu tenho um pedido, se puder me ouvir, só te peço, me aceita como o servo teu, o menor dos servos, que meus dias todos sejam só teus e sem ter fim. Quero andar por caminhos seguros com direção, ao teu lado eu encontro paz. Se eu pudesse eu voltaria atrás, para nunca mais fugir. Vergonha do que fiz.